calculate, and we also look at lap times in real time. And then, amantes do automobilismo, aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1. Estamos agora ao vivo para acompanhar a transmissão do Fórmula 1. E você pode vir com a gente. Eu vou deixando o link para vocês aí na descrição. E curtir com a gente em tempo real para a narração da Band, a corrida do GP de Emilia Romagna, lá em Imola. Então, vocês vão lá se divertir um pouquinho lá na Rochinha. Valeu, galera!